presidente Lula, ele deu a bênção à candidatura do senhor. O senhor ainda vê alguma possibilidade de ele abrir mão da candidatura da Dilma e apoiar a candidatura do senhor? Não é justo esperar isso dele, né? O presidente Lula é um presidente extraordinário para todos os brasileiros, tem revelado uma atitude, não é, para além de um grande presidente, uma atitude generosa, não é, de tolerância, de paz política no país, apesar de ter sofrido todas as violências que sofreu, conseguiu trazer o país num momento de grande paz política, não é? Mas ele é do PT, e eu não sou do PT, não é? Somos bons parceiros, mas é justo que ele apoie o candidato do PT. Agora, o que ele sabe é que eu e o Partido Socialista Brasileiro somos parceiros leais. Mas como é que seria uma campanha assim, por exemplo, o senhor não atacaria a Dilma, como em é que seria? Em nenhuma hipótese, eu não ataco pessoas, eu ataco ideias, né? Eu ataco às vezes com uma certa agressividade, eu até estou melhorando muito, estou amadurecendo, estou ficando careca. Fui ministro da Fazenda, né? Administrei a economia brasileira, ajudei a consolidar o Plano Real na época do Itamar Franco. Eu fui governador de um estado, já tinha sido prefeito de uma capital, já tinha sido deputado duas vezes antes, né? Então já estou inteirando, veja bem, você que é tão mocinha, 30 anos de vida pública. E eu posso lhe dizer, o Brasil, nessa minha vida, não vive um momento tão extraordinariamente positivo quanto o que estou vendo hoje. No meio de uma crise global de maior proporção desde a depressão de 29. Então, esse é o valor que nós estamos em jogo, não é? Não deixar o Brasil dar para trás. Então, meu adversário, aquele com quem eu vou me bater com toda a força, é a tentativa de volta ao passado. Seria o quê? Serra, talvez? Lamentavelmente, menos por ele. Mas, claramente, ele representa a volta à turma do Fernando Henrique, que foi quem impôs essa agenda de tragédia socioeconômica para o país. Foi ministro do Fernando Henrique 8 anos. Eles gostariam muito, pela manipulação da grande mídia lá de São Paulo, que eu passasse a fazer uma lavagem cerebral para o nosso povo esquecer as coisas. E eu estou aqui encarregado de qualificar esse debate, não é? Não deixar que o nosso povo seja levado no bico. Não vai acontecer. O senhor disse que o governador Serra é feio. Ah, isso foi uma brincadeira. Eu não faço discurso disso, não tem nada a ver com a beleza do Serra. Eu estava numa reunião com os meus amigos da Força Sindical. E aquilo é um ambiente, você conhece bem, um ambiente sindical, é um ambiente de agrado, de brincadeira e tal, e nós estamos conversando, e eu não sabia que tinha um jornalista lá dentro, não credenciado. Tudo bem, não estou arrependido de nada que eu falei, porque eu não falei nenhuma indignidade, mas foi uma brincadeira. Agora que é? Deputado, com relação a... Bota aí que eu brinquei de novo. Ninguém é candidato a vice, né? Vice é uma contingência complementar. O que é importante é não deixar o Brasil e o povo brasileiro, não é, dá para trás. Nesse sentido, eu cumprirei qualquer tarefa, inclusive não ser candidato a nada. Agora, se eu digo a você, seria uma honra para qualquer brasileiro, você vai botar uma manchete: Ciro admite ser vice da Dilma. Aí estraga a notícia, porque não é isso que se trata. Eu sou candidato a presidente. Hoje o senhor pode até ajudar o Brasil não andar para trás, sendo um outro candidato, para dar garantia de um segundo turno, talvez. Essa é a substância da minha avaliação tática com o presidente Lula. Eu tenho convicção, né, de que o Brasil, pela realidade que nós temos, né, de fragmentação partidária, a realidade de um país que fala a mesma língua, mas tem muitos sotaques, né, a realidade de um país que tem o Pantanal, que tem a Amazônia, que tem o semiárido do Nordeste, que tem o Pampa Gaúcho, que tem a Mata Atlântica, né, o Recôncavo Baiano, que tem a Zona da Mata de Pernambuco, isso daí não cabe num quadro americano de bipolaridade, democratas contra republicanos. Não há nenhum precedente histórico no Brasil. Então, se nós tivermos prudência, cada um cumprirá um papel. O povo dará no primeiro turno uma magistratura, né? O povo dará com a sua força o sinal de sobre qual hegemonia devem ser feitas as novas alianças no segundo turno. E nós nos encontraremos em qualquer circunstância. Deputado, sua posição com relação à crise de Honduras? Eu acho que o Brasil está fazendo aquilo que todo país de vocação democrática precisa fazer. Chega de discurso a favor da democracia sem gestos. Chega de cartas, de princípios democráticos assinados por engravatados nos salões atapetados, né, dos grandes fóruns, para no dia seguinte acontecer a violentação das democracias, das franquias democráticas, das liberdades, e ninguém fazer nada. E o Brasil está batendo um bolão. Nós vamos com cautela, vamos com prudência, não vamos impedir nunca que o diálogo e as mediações necessárias, porque o Brasil tem uma vocação para não intervenção, para paz, mas o Brasil está fazendo gestos e é o único. Eu espero que a América do Norte também cumpra gestos, e eu espero que o governo golpista
de Honduras saiba que aquele território lá pertence ao povo brasileiro. Deputado. E que nós não toleraremos abusos. Deputado, estratégia na manga para tentar talvez reverter, porque hoje o Serra está ligeiramente na frente nas pesquisas. Então, tem uma estratégia na manga, você não conta para ninguém. A ideia é tomar os votos dele para nós. Todos. Falando com o povo. Deputado, com relato. E a orientação para o PSB aqui? O senhor foi candidato, o senhor vai precisar de um palanque. Qual a orientação para o PSB? Né, o que eu preciso é que o meu partido, e eu estou muito feliz porque estou vendo isso acontecer, falo sempre no Sérgio, mas é uma homenagem que por intermédio dele eu presto ao militante nosso, aos nossos dois prefeitos, aos nossos vereadores, à nossa companheirada dos movimentos sociais que o partido está enraizando aí entre os indígenas, entre as mulheres, entre os negros, entre os deficientes, enfim, nós temos notícias muito boas aqui. E para nós o fundamental é que o partido se coloque com clareza, né, na direção de crescer. Tem um candidato a governo aqui, só porque o senhor... Não, aqui eles vão fazer o que eles acharem melhor com o meu apoio de véspera. Mas viu? O senhor está mais maduro que a campanha passada? A força, né? Naquela campanha eu tinha 40 e poucos anos, agora tem 50 e tantos. Será que o senhor está falando menos? Não, infelizmente a minha única ferramenta de trabalho é a minha palavra. Apenas estou falando menos bobagem. O senhor nomearia um homossexual para ministro do seu governo? O que qualifica uma pessoa não é a sua opção sexual, não. Essa é a sua seriedade. Tenho muitos amigos queridos que são gays maravilhosos. A quem eu gosto muito de abraçar, de beijar. São pessoas maravilhosas. Como você avalia essa possível aliança entre o PT e o PMDB? Aqui? Acho que é bom. Seria bom para o país. Porque o grande problema para o país é o PMDB não ter posição. É um partido enorme, com uma força tremenda no Congresso Nacional... E não toma posição, fica se alinhando ao sabor de linguagens que talvez não sejam as melhores para a política e para o povo brasileiro. Então, tomar uma posição é bom, e se essa posição for do nosso lado com a companheira Dilma, melhor ainda. Historicamente, o senhor se considera mais à esquerda do que o Serra? Historicamente, não, ele tem uma origem mais à esquerda do que a minha. Mas, atualmente, eu sirvo a um projeto progressista e ele é um projeto reacionário. Claro, nas suas convicções, nas suas propostas para o Brasil. Nessa próxima campanha, o senhor tem algo de novo que vai trazer ou que vai reverter isso em mais votos para o senhor? Não sei votos, mas nós vamos apresentar com começo, meio e fim um projeto nacional de desenvolvimento que tem dois compromissos. O primeiro, consolidar o caminho que o Lula representa até esse momento. Tem a ver com política de salário mínimo, que saiu de 76 dólares para 250 dólares. Tem a ver com a política de crédito que saiu de 13% para 45% do PIB. Tem a ver com a estratégia de intervenção da Petrobras na economia brasileira, que era toda internacionalizada e agora virou a maior ferramenta, né, de promoção do desenvolvimento, do investimento e da sofisticação tecnológica do Brasil, da retomada de uma indústria naval. Consolidar isso, essa é a primeira etapa. E avançar em direção ao futuro, porque o Brasil precisa de um conjunto de alterações, especialmente em direção àquelas coisas que capacitam o nosso povo. Nós melhoramos em tudo, melhoramos. Porém, o estágio atual de educação, de segurança, de saúde, de infraestrutura do país, de atos técnico-científico, tudo a desejar. Mas nada nos impede de fazer. O melhor candidato agora é Ciro Gomes? A mamãe acha que sim. Isso não é o petismo sem o...